Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer essa partezinha, tá? Que é da frente do coletinho, tá bom? E aqui a gente começa desta forma, começando daqui do ombro até lá embaixo, ok? Então vamos lá. Bom, carreira 1, eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11 correntinhas, tá? Vou fazer mais uma e para começar a primeira carreira. Então aqui eu vou fazer um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou pular um, dois, três, quatro. Aqui na quinta correntinha, eu faço aqui um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou pular um, dois, três, quatro. Aqui no quinto, eu faço um ponto baixo. Então, aqui é a primeira carreira. Segunda carreira, eu vou fazer aqui três correntinhas. Vou virar. Aqui mesmo, nesse mesmo lugar, vou fazer mais um ponto alto. Mais um ponto alto. Vou vir aqui nesse espaço, faço um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui nesse próximo espaço, faço um ponto baixo. Vou vir aqui no ponto baixo e vou terminar aqui fazendo um ponto alto, dois e três pontos altos. A carreira 3, eu vou repetir a primeira. Então, aqui eu faço uma correntinha, viro, aqui mesmo eu faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui nesse espaço, faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Eu venho aqui no último ponto e faço um ponto baixo. Vai ficar assim, ó. Carreira 4, vou fazer aqui um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar, vou vir aqui nesse espaço, faço um ponto baixo, vou dar uma laçada, vou vir aqui no ponto baixo e vou fazer aqui um leque, um ponto alto, dois, três, quatro, cinco. Venho aqui nesse espaço, faço um ponto baixo, tá? E aqui eu vou terminar fazendo duas correntinhas e um ponto alto aqui no ponto baixo. Aqui. Vai ficar assim, ó. Carreira número 5. Vou fazer uma correntinha, viro aqui mesmo. Eu vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no leque, vou contar um ponto alto, dois. Aqui no terceiro, eu faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui na correntinha, vou contar um, dois. Aqui no terceiro, eu faço um ponto baixo. Assim. Carreira número 6, vou fazer três correntinhas, vou virar. Aqui nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto alto e novamente mais um ponto alto. Vou vir aqui nesse espaço, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Eu venho aqui nesse espaço e vou fazer um ponto baixo. Agora, eu vou fazer um aumento aqui, tá? Então, aqui no ponto baixo, eu vou fazer um ponto alto, dois, três e quatro.
ok? Carreira 7, vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar. Vou vir aqui no ponto alto seguinte e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui nesse espaço, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Eu venho aqui no último ponto, tá? E faço um ponto baixo, ok? Carreira 8, vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui nesse espaço, faço um ponto baixo. Aqui no ponto baixo, vou fazer um leque de um ponto alto, dois, três, quatro e cinco. Vou vir aqui nesse espaço, faço um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui eu vou contar. Uma correntinha, dois, aqui na terceira, eu faço um ponto baixo. Carreira 9, vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou vir aqui na primeira argolinha, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou contar aqui no leque. Um, dois, aqui no terceiro, faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui na correntinha, vou contar. Um, dois, aqui no terceiro, faço um ponto baixo. Carreira 10. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou virar. Aqui mesmo, nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto alto, dois pontos altos. Vou vir aqui nesse espaço, faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui nesse espaço, um ponto baixo. Ok? Vou vir aqui no ponto baixo, vou fazer um leque. Um ponto alto, dois, três, quatro e cinco. Ok? Então aqui eu vou contar uma, duas, aqui na terceira correntinha, eu vou fazer um ponto baixo. Agora eu vou vir aqui na correntinha seguinte e vou fazer meio ponto alto. Então, aqui na correntinha seguinte, tá? Eu puxo aqui e tiro todos, ok? Carreira 11. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar. Vou aqui no leque. Vou contar um, dois, três. Aqui no terceiro ponto alto, faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui no espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui no último pontinho e faço um ponto baixo. Carreira 12. Vou fazer um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar. Aqui nesse primeiro espaço, um ponto baixo. Vou aqui no ponto baixo e vou fazer um leque. Um ponto alto, dois, três, quatro e cinco. Aqui no espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco.
Aqui na correntinha eu vou contar um, dois. Aqui no terceiro eu faço um ponto baixo, tá? Vou vir aqui na correntinha seguinte, vou fazer meio ponto alto. Então aqui eu vou arrematar todas as laçadinhas. Vou dar uma laçada nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto alto. Carreira 13, faço uma correntinha, viro aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, vem aqui no espaço, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5. Vou contar aqui no leque. 1, 2, aqui no terceiro ponto alto, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5. Vou contar aqui na correntinha. 1, 2, aqui no terceiro, faço um ponto baixo. Carreira 14. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou virar. Aqui mesmo, nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto alto, dois pontos altos. Eu venho nesse espaço, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui nesse espaço e faço um ponto baixo. Vou aqui no ponto baixo e faço o meu leque. Um ponto alto, dois, três, quatro e cinco pontos altos. Venho aqui nesse espaço, faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntinhas. Venho aqui no ponto baixo, aqui, e faço um ponto alto. Carreira 15. Faço uma correntinha, viro aqui mesmo, nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no leque, vou contar um, dois, aqui no terceiro ponto alto, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui nesse espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui no último ponto e faço um ponto baixo. Carreira 16, eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar aqui no primeiro espaço, um ponto baixo. Dou uma laçada, venho aqui no ponto baixo e vou fazer um leque. Um ponto alto, dois, três, quatro, cinco. Venho aqui nesse espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui nesse espaço, um ponto baixo. Agora eu vou trabalhar aqui no ponto baixo final, fazendo um ponto alto, dois, três e quatro. Quatro pontos altos. Carreira 17, vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar aqui no ponto alto seguinte. Vou fazer um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. E aqui no espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no leque. No terceiro ponto alto, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui eu vou contar um, dois. Aqui no terceiro, eu faço um ponto baixo. Carreira 18. Vou fazer três correntinhas. Vou virar. Aqui, nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto alto. Dois, três,
e 4 pontos altos. Bem aqui no espaço, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas no próximo espaço, um ponto baixo. Aqui no ponto baixo, eu vou fazer novamente um leque de 5 pontos altos. 2, 3, 4 e 5. Venho aqui nesse espaço, faço um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Aqui na correntinha, vou contar 1, 2, aqui no terceiro. Eu faço um ponto baixo. Carreira 19. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou virar. Aqui no primeiro espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no meio do leque, no terceiro ponto alto, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui eu vou contar um, dois. Aqui no terceiro, eu faço um ponto baixo, tá? Agora eu vou fazer uma, duas correntinhas, e aqui no último ponto, eu faço um ponto alto. Carreira 20, faço uma correntinha, viro aqui mesmo, nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Agora eu venho aqui no ponto baixo e vou fazer o meu leque de 5 pontos altos. Aqui, 2, 3, 4 e 5. Venho aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Aqui no ponto baixo, vou fazer novamente meu leque de 5 pontos altos. Então, aqui 3, 4 e 5. Vou contar aqui: 1, 2, aqui na terceira correntinha, um ponto baixo. Vou dar uma laçada. Aqui na correntinha seguinte, vou fazer meio ponto alto, ok? Carreira 21, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou virar aqui no meio do leque, no terceiro ponto alto, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vem aqui no espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Aqui no meio do leque, no terceiro ponto alto, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Então, aqui eu vou prender, tá? No espaço. Faço aqui uma, duas, três correntinhas e um ponto alto. Aqui no ponto baixo, ok? Carreira 22, vou fazer duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar aqui nesse espacinho. Vou fazer um ponto baixo aqui no ponto baixo. O meu leque tá aqui, 5 pontos altos: 2, 3, 4 e 5. Prendo com ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Aqui no ponto baixo, eu vou repetir meu leque novamente aqui de 5 pontos altos. 3, 4 e 5. Desculpa aqui. Aqui eu faço um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco. Prendo aqui no próximo espaço, tá?
ou você pode contar aqui uma, duas, aqui na terceira correntinha, prendo com um ponto baixo, e aqui na última correntinha, tá? Bem aqui na última correntinha. Eu vou fazer um ponto alto, dois, três pontos altos, ok? Carreira 23. Faço aqui uma correntinha, viro aqui mesmo, nesse mesmo lugar, um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui eu vou prender com ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no meio do leque, um ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui na próxima argolinha, um ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no meio do leque, um ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui eu vou contar um, dois. Aqui no terceiro, eu faço um ponto baixo. Agora eu vou dar uma laçada, vou vir aqui na correntinha seguinte. E aqui eu vou fazer um ponto alto, ok? Carreira 24. Vou começar fazendo uma correntinha, vou virar aqui mesmo, nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo. Vou dar uma laçada, vou vir aqui nesse ponto baixo e vou fazer um leque. Aqui, um ponto alto, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Aqui eu vou continuar, né, prendendo com um ponto baixo e fazendo cinco correntinhas, dois, três, quatro, cinco, e prendo aqui. Então aqui no ponto baixo eu vou fazer o meu leque, tá? Aqui, cinco pontos altos, um, dois, três, quatro e cinco. Aqui eu prendo com ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui eu prendo com ponto baixo e aqui eu vou repetir novamente o meu leque, tá? Aí prendeu aqui, um ponto alto, dois, três, quatro e cinco. Prendo aqui com ponto baixo, faço uma, duas, três correntinhas e aqui no ponto baixo eu faço um ponto alto para terminar. Carreira 25, vou fazer duas correntinhas. Vou virar. Aqui nesse espaço vou fazer um ponto baixo, tá? Vou seguir fazendo uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e vou prender aqui no leque no terceiro ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco. Aqui na argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Aqui no meio do leque, no terceiro ponto alto, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Aqui no no espaço, desculpa. Um ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco. Aqui no leque eu faço um ponto baixo, tá? No meio. Agora eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, tá? E aqui onde tem o ponto baixo, tá? Aqui eu faço um ponto alto, ok? Olha só. Carreira 26. Vou fazer aqui três correntinhas, tá? Vou virar. Então aqui nesse mesmo lugar, tá? Aqui onde tem o ponto alto, eu vou fazer aqui meu leque de um ponto alto, dois, três, quatro,
e 5, ok? Aqui eu vou continuar fazendo a mesma coisa, sempre prendendo, fazendo 5 correntinhas. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo, e aqui no ponto baixo, o meu leque de 5 pontos altos, tá? Eu vou seguir fazendo até aqui, tá? Quando eu chegar aqui, eu venho mostrar para vocês aqui o final, ok? Então, eu cheguei aqui, tá? Então, aqui, ó, no ponto baixo, eu vou fazer o meu leque, tá? De 5 pontos altos. Aqui, 2, 3, 4 e 5, tá? Aqui onde eu fiz as duas correntinhas, bem aqui, ó, tá? Aqui eu vou fazer um ponto alto para terminar. Ok? Carreira número 27. Eu vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar, tá? Então, aqui no meio do leque, eu faço um ponto baixo. E agora eu vou seguir fazendo as cinco correntinhas e prendendo aqui normalmente, tá? Então, quando chegar aqui no final, eu venho mostrar para vocês, tá? Aqui é só continuar prendendo, né? As cinco correntinhas aqui no leque e as cinco correntinhas aqui no espacinho, tá bom? Então, chegando aqui no final, eu fiz as cinco correntinhas, tá? Vou prender aqui no meio do leque com um ponto baixo. Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E vou fazer um ponto alto aqui no último ponto, tá? Aqui assim, desta forma, ok? Olha só. Então, eu vou parar por aqui por hoje, tá? Então, no próximo vídeo, nós vamos fazer, tá? Mais 17 carreiras aqui, ó. Tá bom? Então, é isso. Se vocês gostaram, deixa meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!